Oba, tudo bem? Vamos mostrar agora a nossa máquina funcionando. Vem cá para você dar uma olhada. A máquina é essa parte verde aqui. Essa parte verde é a máquina. A parte azul é a parte de estrutura para poder fixar a máquina. Tá ok? Pode ligar. Dá uma olhada, o carro é preto. Dá um detalhe aqui, alemão. O carro é preto, está todo empoeirado. Vocês vão observar agora que a máquina fica no carro. Vocês vão observar que a máquina ela pulveriza. Dá uma olhada, ela está pulverizando o carro inteiro. Aplicou a mesma quantidade de produto. Legal? Aqui o carro já está inteirinho pulverizado. Agora o produto já está fazendo a ação dele. E é nesse momento que o carro vai ser limpo. Dá uma olhada no detalhe. Não risca. A pintura já está inteirinha. Aumenta a produtividade. A bucha vai ser dada em pouquíssimo tempo. A parte azul é a parte verde. Carro de médio porte. O produto é espalhado de forma uniforme. Toda a pintura fica protegida. Melhora a ergonomia do empregado. Temos um modelo também de menos de 3 minutos.